Yo, hoje eu vou estar tá falando com vocês sobre um possível evento da DC que pode estar tá chegando aqui no Roblox, mano. Muito obrigado irmão. mano. Muito obrigado. 79K, mano. Muito obrigado. Hein. Se você não foi inscrito, se inscreve hein. agora, a meta aí, mano. Não, se inscreve depois, eu vou estar tá puxando uma metinha aí, porque vocês são top demais, beleza? Não esquece de estar entrando no discord que lá tem sorteio de Robux todos os dias, hein, mano. Pra tá agradecendo aos 79k, então bora lá pro vídeo Beleza, o evento Hunts fez um tweet aqui. Um novo jogo foi encontrado no Walkings DC do grupo. Do, gru uh, do grupo também, hein. do grupo. Também fez o jogo da lá do evento da Mulher Maravilha, mano. Isso é provavelmente para outro filme da DC, mano. E vazou essas coisas aqui sobre esse mapa aqui, mano. Né? Ele é esse mapa aqui, é o Cabinho Monte. Uh, tem esse cara aqui o da Woke que foi lá que criou o evento da Mulher Maravilha. Quem inventa é tá ligado? Tá até o negócio aqui do item lá do, do evento da Mulher Maravilha, beleza. E com isso, mano, todo mundo, todo mundo não, os caras é gringos criaram a teoria que poderia estar tá sendo um evento do Aquaman, beleza. Esse Aquaman que tá aparecendo aí na, desse que tá aparecendo aí na tela, mano, eu não acho. Muito que vai estar tá sendo o um evento do Aquaman, mano. Porque já teve um evento do Aquaman no Roblox de outros itens. Mas pode ser que façam a parte 2 do evento. Pode ser que tenha mais itens, beleza? Mas até agora o que saiu foi isso aí, mano. Que pode, o mapa pode estar tá sendo aí do evento do Aquaman, beleza? Assim que tiver mais vazamentos aí itens assim, eu vou estar tá mostrando pra vocês. Porque nós só vamos ter, nós só vamos poder ter a confirmação do evento, assim, quando sair os itens, mano. Que quando sair os itens, não vai vir, beleza? Mas esse evento já vai estar tá chegando, mano. Porque senão os caras não iam estar tá criando um jogo assim à toa, mano. Tá vendo que os próprios caras que criaram aqui foram os que criaram. Vai vender a minha maravilha, beleza? Caso você queira pegar os itens de vender a maravilha, ainda dá pra você tá pegando, beleza? Então é isso aí, mano. Muito obrigado pelos 79k, mano. Muito obrigado de coração. Lembrando que ainda dá pra você tá pegando, óculos clique na né? comunidade sem querer ali, mano. Lembrando que ainda dá pra você pegar esse óculos grátis aqui, então aproveita lá e pega, beleza? Eu tô avisando em todos os vídeos e você não tá esquecendo de pegar o item grátis, beleza? Então é isso aí, ficou todos os conteúdos. clica aqui no botão seja membro e fui.